meus amores, hoje é aniversário da Sabrina. Olha como está o tempo, tudo nublado. E já choveu bastante. Tomara que até de noite não chova mais. Já é. Nós estamos subindo para arrumar as coisas lá em cima. Aperta aqui. Tá? Lá eu mostro vocês. Depois que apertar, já era. Beijo, não dou mais. Voltamos. Sou banheiro. Aqui tá bom, né? Tá. 1.000 anos depois, Tainá tentando amarrar uma bola. 10.000 anos depois. Tainá! Vídeo pra vocês um pouco da festa da Sabrina. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!